que coisa mais linda. Deus te abençoe. Olha lá, que coisa mais linda. Vai soltar ali. Lá de lá tem água. Lá de lá tem água. Oi, Rafael. Feito um motel aqui do Rosário aqui, a cobra jiboia aí, ó. Aí Tony pegou ela, ó. Tony pegou a jiboia. Quando foi? Oh. Jorge. Linda, viu? Eita, coisa linda. Ei, Manuel. Ainda bem que foi pra vocês. Ainda bem que eles viram e estavam protegendo. Ela quiser.